Tu andas com o Aston? A curva que tu diz é essa última curva, né? Qual é a curva que tu diz? Eu tô testando o RCZ. Bonzinho todo. Sim. Tá passando roxo aqui. Se eu não errar, vou bater tua volta, que ele passou tudo roxo. Dezenove seis. É porque lá em cima tem que fazer pé dentro mesmo, senão o cara não chega no tempo não. Thank you.
tá funcionando o negócio de freio.